posso ficar de pé diante da tua glória. Ei, eu não posso ficar de pé diante da tua glória. Sou teu templo, teu sacrifício, o teu... Shalom, shalom, queridos. Meu nome é Ronaldo Drugovich e nós vamos fazer um documentário agora, tá? Na série Descobrindo o Sobrenatural. E nós vamos estar falando sobre o poder de Deus, né, e a sua influência sobre o corpo do ser humano, entrando um pouco para falar sobre dons de cura, sobre unção, tá bem? Então, antes de você julgar, como muitos fazem, julgar à primeira vista, né? São muitos os juízes de plantão, né? Os donos da razão, os donos da verdade. Vamos ver o que a Bíblia fala a respeito disso, né? E os relatos de muitos homens e mulheres de Deus que passaram por essa terra e sentiram, né, o poder de Deus de uma maneira muito além do que o normal, amém? De uma maneira incomum. Queridos, peço que você ouça, escute sobre esse assunto, tá? Eu fiz aqui uma pesquisa, então eu estou trazendo para você em primeira mão, mas vamos começar falando sobre as pessoas que caíram, né? Quem foi o primeiro a cair pelo poder de Deus? Adão, né? O primeiro homem da história, quando Deus o anestesiou, realizou uma cirurgia, retirando uma costela, fechou com carne e formou uma mulher. A Bíblia diz que Adão caiu no chão, isto é, o poder de Deus pode vir sobre uma pessoa, tá? Ao ponto dela cair no chão. O próprio Deus trouxe, né, a cura ou o milagre ali através desse ato de Adão cair no chão anestesiado, né? Não apenas por esse fator, queridos, mas por muitos outros motivos, uma pessoa pode cair no chão diante da glória de Deus, diante do poder de Deus, diante de uma unção, tá, sobre-humana. Então, queridos, não julgue porque você é de uma denominação ou outra, mas tente entender, porque se isso for mentira, você apenas vai estar com a razão. Mas se isso for verdade, você pode até estar blasfemando contra o Espírito Santo. Não é porque a multidão corre para a direita que você vai correr junto, não é mesmo? Né? Diz lá em Oséias que o povo é destruído por falta de conhecimento. Então vamos tentar entender, tá bem? Diz aqui, queridos, também que aconteceu de aproximadamente 2.400 sacerdotes, tá, ficarem tão cheios da presença do poder de Deus que não conseguiam ficar em pé no momento quando os levitas louvavam a Deus. Já viu algum momento no louvor de você sentir tanta unção, a adoração tocar o Senhor de tal forma que descer aquela unção, descer aquela glória e você ficar com vontade de correr, de pular, de profetizar? Parece que o teu cálice está transbordando. Pois é, querido. Nesse momento de esse pico de unção, é que muitas pessoas, sem querer, tocam umas às outras e elas são curadas por acidente ou são libertas por acidente. Você não está controlando a unção. E nesse momento, se você tocar alguém, vão acontecer curas, pode acontecer batismo com o Espírito Santo, porque a unção do Senhor está entrando nos nossos corpos. Amém? Você pode absorver essa unção nos ossos. Mas calma, a gente já vai discorrer isso durante esse documentário. Queridos, o Fernandinho, né, cantor brasileiro, chegou a fazer uma música, né? Eu não posso ficar de pé diante da tua glória. Será que estão todos errados? Ou será que falta os religiosos experimentarem algo mais profundo da parte do Senhor? Tanto que nós vemos na Bíblia manifestações completamente sobrenaturais. Se a gente quiser receber tudo pela razão, nós não vamos conseguir. Devemos apresentar para Deus um odre novo, amém? A qual, dentro dessa mentalidade nova, você vai conseguir vivenciar milagres e maravilhas, pois Deus somente dá água para o sedento. Isaías 44:3. A Bíblia diz mais que o poder de Deus veio sobre o profeta Ezequiel na beira do rio Quebar.
E ele relata que só de contemplar a glória de Deus, ele caiu ao chão por causa da virtude que procedia de dentro de Deus para com a sua vida. A Bíblia diz também que o apóstolo João caiu no chão quando o Senhor Jesus se aproximou dele. O Senhor Jesus apenas se aproximou dele e ele caiu no chão. Por que caiu? Amém, queridos? Por causa da glória, da virtude, da energia, do poder, da virtude que precedeu de dentro do Senhor Jesus para ele. A Bíblia diz que os primeiros cristãos caíram no poder pelo Espírito Santo de Deus. Tá, queridos? O apóstolo Pedro, relatando, disse em Atos 11:15: "E quando comecei a falar, caiu sobre eles o Espírito Santo, como também sobre nós ao princípio." Qual o princípio? Atos 2, amém? A qual muita gente caiu sobre o poder de Deus. Era apenas 9 horas da manhã, Pedro se levantou e falou: "Povo, vocês estão achando que eles estão bêbados? Quando você estiver bêbado, querido, né, ou como você já esteve bêbado, tá, do Espírito e não da bebida, é uma coisa, mas bêbado de bebida é outra coisa." Diz na Bíblia para a gente não se embriagar com o vinho que leva a devassidão, a libertinagem, mas nos embriagarmos do seu Espírito. Existe a embriaguez espiritual, queridos, e muitos, a maioria dos religiosos, não conseguem contemplar porque essa embriaguez é tão violenta. E você sabe que pessoas que já experimentaram álcool, se você beber um pouco, você tem uma reação, se você beber muito, você pode cair no chão, e diante da glória de Deus, amém, os nossos joelhos ficam vacilantes, a gente não consegue conter o corpo. Alguns chegam a ser arrebatados, arrebatamento de espírito, mas isso que eu estou falando não está no primeiro nível de entendimento dos cristãos, já está mais avançado. Mas para a gente falar desse assunto, nós estamos falando sobre descobrir o sobrenatural, tá bem? Muitas pessoas pregam a respeito de Jesus, do seu evangelho, do reino de Deus, e pessoas caem, não possessas, pessoas caem diante da glória de Deus. Eu já fui orar por muitas irmãs a qual se diziam: "Não, eu não creio nisso, eu não creio nisso." Quando nós fomos orar, caíram no poder de Deus, e o melhor, foram curadas. Amém? Se não tivesse nada, não teria um porquê. Se alguém disser que isso vem de Satanás, Satanás não veio para roubar, libertar. Satanás, diz em João 10:10, veio para roubar, matar e destruir. Mas Jesus veio para trazer vida, e vida com abundância. Tá bem, queridos? Aqui Pedro poderia ter usado outro verbo, né? Que o Espírito veio, que o Espírito encheu, mas ele diz que caiu sobre as pessoas. Amém? Porque ele falava das pessoas serem cheias do poder do Espírito Santo de uma maneira extraordinária, de uma maneira anormal. Na Bíblia diz que existem níveis de intimidade. Amém? Jesus andava com 70 discípulos, mas comia na mesa com 12. E ia para o monte com 3, mas quem deitava no seu colo era um, era João. Amém? Tiveram homens na terra que caminharam, como Enoque, que caminharam com Deus e foi arrebatado com o corpo e tudo. Elias subiu no redemoinho, montou na carruagem de fogo e foi embora. Isso se você crer na Bíblia, que é a nossa regra de fé e conduta. Amém? A Bíblia está cheia de sobrenaturais e às vezes as pessoas não querem experimentar. Por quê? Porque na sua congregação, onde você ficou enclausulado ou fechado, ou por comodismo, não conheceu nenhuma outra, e ali nada aconteceu, você não pode acreditar que não vai acontecer em toda a terra, porque você ficou 30 anos no mesmo lugar. Amém? Eu quero perguntar para você: qual é o sabor da comida que eu comi no almoço? Você vai dizer: "Eu não sei, quem comeu a comida foi você." Isso quer dizer, queridos, que nós temos que estar abertos, amém? Pelo menos abertos, a crer que algo de extraordinário, de sobrenatural e tremendo pode acontecer nas nossas vidas no dia de hoje, porque a palavra de Deus nos garante que o Senhor é o mesmo ontem, hoje e será eternamente, amém? Com certeza o espinho na carne de Paulo eram os religiosos que não acreditavam no sobrenatural. Paulo também não acreditava, mas um dia ele teve um encontro genuíno com Jesus e caiu. Sim, queridos, não caiu só, amém, do seu corpo está ereto, está de pé, e caiu no chão. Ele caiu de cima de um cavalo. E o pior, quando ele caiu, algo sobrenatural aconteceu. Ele perdeu a visão e ele ouviu Jesus dizendo: "Paulo, Paulo, por que me persegues?" Queridos,
É uma perseguição até no dia de hoje. Os tradicionais não querem aceitar que existe nada mais profundo, nada maior nos nossos dias. Nem creem em batismo com língua estranha, mesmo que tiver 10 milhões de pessoas orando em língua estranha. Vão dizer que não existe porque eles foram condicionados a crer que não existe línguas estranhas. Existem línguas estranhas, tradução de línguas estranhas, existem variedades de línguas. A primeira língua estranha é língua para que o incrédulo, é língua para edificação pessoal. A segunda é para que o incrédulo creia. A terceira é para tradução. A quarta são cânticos espirituais, todos são bíblicos. Mas eu não tenho muito tempo agora para entrar nesse assunto. Eu estou falando para vocês aqui, queridos, que existe muito mais para nós experimentarmos no reino de Deus, e às vezes a gente não experimenta porque a gente não demonstra fome. Se Isaías 44:3 diz que Deus dá água para o sedento, amém? Se as coisas que João viu porque deitava ao colo do mestre, porque estava muito íntimo, nem Pedro viu, nem Paulo viu, nem Mateus viu, mas apenas João viu coisas tremendas e maravilhosas, amém? Os três que subiram ao monte viram a transfiguração de Jesus. Mas Jesus tinha 70 discípulos que andavam com ele, 12 que assentavam à mesa, mas apenas 3 tiveram a grande experiência. Então quer dizer, Deus está nos mostrando que sempre um grupo menor de pessoas, mas muito interessado, muito faminto, é o que vai experimentar essas experiências sobrenaturais. Hoje em dia, pessoas são arrebatadas, levadas ao céu, levadas ao inferno. Inferno, creia você ou não, existem muitos livros com muitos detalhes deles contando como é lá em cima ou como é lá embaixo. E o melhor de tudo, queridos, você pegar alguém que escreveu um livro na China, nos Estados Unidos ou na Alemanha, você vai ver que batem as experiências com muitas das coisas que eles já experimentaram. Tem coisas que a gente não pode falar em rede aberta porque vira zombaria, mas Deus dá dessas águas profundas para você que tem sede, amém? Queridos, centenas de vezes pessoas caíram debaixo do poder de Deus. Centenas de vezes pessoas tiveram experiências maravilhosas com Deus. Muitas pessoas já viram Jesus, muitas pessoas já viram anjos, muitas pessoas já sentiram o cheiro de demônios, o perfume de Cristo, muitas experiências grandes e tremendas. Algumas pedrinhas caem das roupas de anjos em ministrações e as pessoas guardam essas pedrinhas como que diamantes. E eu tenho algumas aqui, mas eu descobri que isso acontece no mundo inteiro. Muitas pessoas já foram para o monte e viram gravetos acenderem, folhas, barro seco, e isso é uma das manifestações de Deus. As imensas curas, nós filmamos mais de 6 mil curas instantâneas, perguntando para a pessoa, está com dor, estou aonde, tal lugar, e fazer a ministração, e agora? São dons de cura em ação. Quando que está escrito na Bíblia, ou aonde está escrito na Bíblia, que os dons cessaram? Os dons do Espírito Santo estão todos funcionando. Ou aonde está escrito na Bíblia que não existem mais profetas, mestres ou apóstolos? Onde é que está escrito na Bíblia que cessaram esses 5 dons ministeriais? Todos eles, queridos, estão em funcionamento. E Deus, ele é muito inteligente para deixar escrito na sua palavra aquilo que ele quer que nós saibamos. Tudo aquilo que ele revelou para nós é para que nós saibamos. Se ele desejou retirar alguma coisa da Bíblia ou pôr, queridos, se ele desejou, ele já deixou ali escrito através de homens. No final da Bíblia está escrito que ninguém pode acrescentar um tio ou uma vírgula a essa palavra, porque sobre essa pessoa que alterou a palavra virão todas as pragas desse livro. Então é muito sério. Qual evangelho você crê? O de Deus ou da igreja? Algumas igrejas estão sim corretas, mas a Bíblia está na mão de todos. É o livro mais livro de todos os tempos, o livro mais vendido de todos os tempos, é o livro mais traduzido de todos e está ao seu alcance, com certeza. Aqui eu tenho 3, 4, 5, né? A 2, 3 metros da minha mão. Ele está traduzido sobre muitas línguas. Então, querido, você tem todo o direito de não crer em nada disso, de nem crer em Deus. Mas você não pode dizer, tá, blasfemar contra o Espírito Santo e dizer que essas experiências que as pessoas estão continuadamente tendo não são do Senhor ou não é de Deus. Amém? Porque não, se você não experimentou porque não mostrou interesse, quer dizer que você possa não ter vivido
porque não mostrou o Criador seu interesse pelo seu reino, pelo seu poder, pelos seus dons. Amém, queridos? Então, eu orei muitas vezes pedindo para Deus: Senhor, eu quero te conhecer melhor, eu quero te conhecer melhor. E o Senhor começou a me chamar para ir para montes. E eu comecei a ir para montes, fui 7 dias, tive algumas experiências com anjos, com demônios. Percebi os demônios oriçados e tentando bloquear meu acesso aos montes para descobrir o sobrenatural de Deus. E o Senhor me pediu para construir uma cabana no meio do monte em 2016. E eu e a minha esposa entramos nesse monte e ficamos lá em torno de 370 dias. Isso depois de já ter passado pelo monte mais de 1000 vezes, gastando ali horas e horas em oração. Entramos nessa cabana e oramos muito. E demonstramos para Deus que nós tínhamos interesse, fome, vontade do sobrenatural. E o Senhor começou a nos entregar dons, nos entregar mantos e mistérios. Em Jeremias 33:3 diz: clama a mim e responderei, e anunciar-te-ei coisas grandes que não sabes. E nós pedimos para Deus que gostaríamos de usar os dons. Gostaríamos de aprender a curar os enfermos, batizar as pessoas com o Espírito Santo, à luz da Bíblia, libertar as pessoas, aprender sobre libertação de cativeiro, libertação de vícios, e aí por diante, como trabalhar com os anjos. Teve situações a qual pessoas com problemas ósseos foram curados através do poder de anjos, e isso é bíblico, anjos curaram na Bíblia, e o Senhor nos apresentou 5 caminhos para a cura. A cura através da fé, que é a mais comum que nós vemos, a cura através dos dons espirituais, através da autoridade, curas, queridos, através dos dons de cura, e curas através da unção. Amém? A maioria das pessoas só conhece curas quando pede para Jesus vir curar alguém, essa cura através da fé. Amém? Mas existem outros caminhos que você pode operar muitas coisas, porque Jesus diz que nós iríamos operar as coisas que ele fez e coisas ainda maiores. Se o teu odre, a tua mente, a tua mentalidade está tão cauterizada que não acredita em nada disso, quando vê alguém curando, diz que é coisa de Satanás, diz que é coisa do inimigo, diz que não é de Deus, que não é dessa maneira. Deus pode usar quem ele quer, a hora que ele quer. Deus usou até uma mula. Imagina você, a obra-prima da criação. Então, queridos, você já sentiu eletricidade? Você já sentiu eletricidade? Ela corre por dentro das tomadas e você não a vê, mas você sabe que ela está lá, e se colocar a sua mão, se tocar, você vai ter uma prova real de que ela existe. Assim, quando pessoas tiveram experiências grandes com Deus, com o seu poder, com a sua presença, com a sua unção, elas caíram prostradas no chão. Amém, queridos? A nossa carne não suporta o poder de Deus em alto nível. Quando o natural entra em contato com o sobrenatural, algo tem que ceder. A história da igreja diz que todo grande mover do poder e do Espírito de Deus, pessoas caíram, pessoas não suportaram. Amém? Daniel e tantos outros, diante da glória de Deus, caíram como mortos. Amém, queridos? Então as pessoas podem tentar, né, jogar terra na tua fé, elas podem tentar barrar, amém, a tua mente de crer no sobrenatural, mas diz na palavra de Deus que a única maneira de você agradar a Deus é liberando a fé. Então, se você tem vontade de descobrir o sobrenatural, se você quer crer na Bíblia Sagrada, que desde a primeira linha à última fala sobre coisas sobrenaturais, fala sobre esferas de anjos, arcanjos, querubins, serafins, demônios, hostes espirituais da maldade, principados, potestades, né? Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, Satanás e seus adeptos, tantos nomes, né, de demônios. A gente vê demônios manifestos falando na boca das pessoas, a gente vê pessoas falando em línguas estranhas, pessoas profetizando e Deus cumprindo, a gente vê tantas curas, tantas coisas, e você está querendo apresentar para Deus um odre novo? Sabe, uma mentalidade? Não porque sua congregação não quer, eu estou falando entre Deus e você. Amém?
Eu já tive a minha trajetória, estava fazendo administração com ênfase em comércio exterior, cursando meu inglês, fui para os Estados Unidos, cuidando da minha vida. De repente, eu tive um encontro com o Jesus vivo, com o mesmo Jesus que Paulo caiu prostrado. E eu caí prostrado de joelhos. Amém, queridos? Quando eu caí prostrado, minha história mudou. Aquele velho homem morreu e nasceu uma nova criatura. Mas eu pedi para Deus, falei, Senhor, o Senhor disse em Marcos 16:15 para nós irmos pregar o teu evangelho a todas as nações, e que quem cresce e fosse batizado seria salvo, e quem não cresce seria condenado, e que os teus sinais seguiriam aos que crescem. Amém? Eu creio no teu nome, Senhor, eu quero ver os teus sinais. E o versículo continua assim, no meu nome vocês expulsarão demônios, e nós temos expulsado. Vocês falarão novas línguas, e nós temos ministrado batismo com o Espírito Santo, e milhares de pessoas têm começado a orar em línguas que não oravam. Vocês tocarão os enfermos, eles serão curados. E nós estamos tocando em todos os lugares que nós vamos. E todos os enfermos estão sendo curados para a glória de Deus. De enfermidades e doenças. Lucas 10, 9. Amém? Diz também, queridos, que se nós bebêssemos algum veneno mortal, não nos faria mal algum. E que ele estaria conosco, confirmando a nossa palavra com sinais. E eu saí para testar. E eu vi todos os sinais acontecendo. Amém? Também tenho minha esposa que tem pregado o evangelho por todo o Brasil e pelo mundo e tem também visto todos os sinais operando. E começamos a estudar cada dom do Espírito Santo, cada mover de Deus, e gastamos com Deus mais de 1.000 dias no monte, mais de 370 dias numa cabana de oração. Aqui do meu lado tem um tabernáculo de oração, quase nós oramos todos os dias, nós continuamos subindo o monte. O Anhangaba, que é um monte alto que tem aqui perto, de 1.420 metros de altura, nós subimos 38 vezes, eu estou falando de Curitiba, amém, Paraná. Então, queridos, nós vimos coisas inefáveis, amém, nós vimos coisas que se falar em rede aberta, as pessoas não acreditariam. Por isso, dias 16, 17, 18 de abril, nós vamos fazer algo que se chama Masterclass, amém, é gratuito, mas é para todas as pessoas que querem no ambiente fechado. Nós estaremos falando tudo sobre descobrir o sobrenatural, o que aconteceu conosco. Tem alguns sinais que eu vou mostrar para vocês aqui, onde 100 e poucas pessoas caíram no poder de Deus, numa manifestação muito grande. Todas elas que caíram levantadas, curadas, batizadas com o Espírito Santo, libertas, aliviadas, porque Jesus disse assim: todos vós que estão cansados e sobrecarregados, venham a mim e eu vos aliviarei. Quem está fazendo a vez de Jesus hoje? Quem que ele mesmo disse que seria sal e seria luz? Nós, cristãos. Cristão quer dizer pequeno Cristo. Ele disse que nós faríamos as coisas que ele fez e coisas ainda maiores. Foi ele que deu a autoridade do seu nome para usarmos. Em Mateus 18 ele diz, curai os enfermos, purificai os leprosos, ressuscitai os mortos, expulsai os demônios. De graça receberam, de graça deem. Foi ordem do Mestre, queridos. Ele nos capacitou para fazer isso. É a mesma história de que aconteceu com os apóstolos. Em Atos dos Apóstolos 5:16, muitos sinais e maravilhas eram feitos através das mãos dos apóstolos. Os apóstolos também operaram as coisas que Jesus operara. E nós estamos aprendendo para poder operar isso tudo. Mas nós já chegamos num nível e conseguimos ver muitos sinais. E agora nós queremos apresentar esses sinais para vocês. Amém? Porque em Mateus 28:19 diz que a gente deveria pregar todas as pessoas, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, fazendo discípulos e ensinando tudo aquilo que Jesus nos ensinou. Nós temos uma base em Curitiba, na Rua Unifranc, 6106, onde nessa base, uma vez por mês, no final de semana inteiro, sábado inteiro, domingo inteiro, nós pregamos a respeito dos dons espirituais, na prática, como colocar as mãos sobre os enfermos, como operar verdadeiramente sobre as pessoas, tá? Em altos níveis de unção. Então, em nome de Jesus, queridos, eu quero alertar vocês, tá? Para um link que eu vou deixar na descrição. Basta clicar, você vai assistir dentro do ambiente privado, de graça, tá bem? Você vai ver esses 3 dias de Masterclass, onde nós vamos imergir nesses mistérios, nesses mantos,
descobrindo e você vai começar a manifestar esses dons, dons de cura, palavra de conhecimento, palavra de sabedoria, discernimento de espíritos, variedade de línguas. Há quanto tempo você não vê o dom da tradução de línguas estranhas dentro da sua igreja, dentro da sua congregação? Querido, eu garanto para você que você vai começar a ver coisas diferentes porque você mostrou fome e interesse para o Senhor, tá bem? Nós já temos um canal no Telegram onde as pessoas estão ficando ali, que eu estou colocando algumas coisas, mas nós vamos fazer essa masterclass que vai ficar marcada na sua vida, tá? Nós estamos aqui há 25 meses em Curitiba treinando pessoas todos os meses e todos os pastores, líderes ou famintos que vieram aqui começaram a operar, amém, de maneira diferenciada. Por quê, queridos? Porque a Bíblia diz que existe a transferência de dons espirituais. Essa transferência de dons espirituais, queridos, está marcado quando Paulo diz para Timóteo: Timóteo, desperta o dom que há em ti quando eu, por imposição de mãos, te liberei esses dons. Assim aconteceu com Moisés e Josué, Elias, Eliseu, Ananias e Paulo, Paulo e Timóteo, Jesus e os discípulos. E você vai ser revestido de poder, de dons espirituais e vai começar a operar muitas coisas. Ou você acha que Jesus deu dons de cura para nós, para a igreja ficar comendo migalhas, para a igreja ficar apenas na letra, apenas ficar dentro dos templos ouvindo louvores e ouvindo a palavra. Amém? Por mais que a palavra é maravilhosa, ele é o Logos, ele é Cristo, e nós estamos aqui para exaltar o nome do Senhor Jesus, foi ele que nos chamou, mas queridos, existe muito mais, existe águas mais profundas, e eu estou fazendo para você esse convite, amém? Para você ouvir o que eu estou dizendo, tá? Para você participar da Masterclass não tem nenhum valor, basta você colocar o teu nome e ouvir. Ouvir não vai te atrapalhar. Todo o conteúdo está embasado na palavra de Deus, mas queridos, existe um mistério, eu vou te contar agora para você conhecer o sobrenatural. Jesus olhou para cima e disse: Pai, eu te louvo e eu te agradeço porque não revelaste essas coisas aos sábios e aos doutores, mas a revelaste aos pequeninos. Deus revela seus mistérios aos pequeninos. Tá bem, querido? Então você que ainda não crê, vou colocar algumas imagens aqui, você vai ver algumas manifestações da onda de unção e você pode ficar muito impactado com isso, amém? Mas se inscreva, preste atenção na Masterclass, entre no canal do Comando Águia no YouTube, olhe lá, tem mais de 6 mil curas para você crer. Como é que a gente opera isso? Satanás não veio para curar, amém? Para as pessoas que às vezes na ignorância dizem: ah, é coisa do inimigo. Amém? Jesus disse que curaríamos no nome dele, a gente cura no nome dele, com os dons de cura, com a autoridade que ele deu, com o Espírito que ele permitiu que viesse habitar em nós, o Espírito Santo. Então, queridos, eu te convido para você participar dessa Masterclass, que vai ser um divisor de águas no teu ministério. Se é o teu pastor que não opera ainda nada no espiritual, manda esse vídeo para ele, compartilha, fala: pastor, participa lá, dá uma olhada. Vai com que o que estão dizendo é real, o teu ministério vai ser ativado de maneira instantânea. E eu garanto para vocês, queridos, que a base que nós montamos aqui, ela foi montada a pedido de Deus, tá? Aqui em Curitiba. Ela funciona há 25 meses, apenas uma vez por mês, no final de semana. Lá tem beliches, lá tem colchões, lá tem chuveiros, ambiente familiar, mulheres de um lado, homens do outro, totalmente separados. Mas, queridos, dentro daquele lugar, pessoas estão saindo, manejando os dons espirituais. Nada de ficar com o dom adormecido. As pessoas estão operando muitas coisas para a honra e glória do nosso Senhor Jesus. Não esqueça, o link está na descrição do vídeo. É só clicar e participar, venha nos conhecer, ouvir do que nós estamos falando, tá bem? Porque eu tenho certeza que você vai ser avivado, ativado para a glória de Deus, vai saber lidar com os dons. Porque uma coisa é você ter, outra coisa é você saber operar, outra coisa é você ter intrepidez e ousadia para ir até alguém, para poder operar alguma coisa. Então nós vamos estar falando de tudo isso, passo a passo, para você entender debaixo da vontade de Deus, com o auxílio do Espírito Santo, com muita oração em jejum.
Deus te abençoe. Assista o vídeo. Tchau, tchau. Shalom, shalom, queridos. Eu vou estar atendendo aqui uma pessoa, mas esse áudio vai servir para todos, tá? É o seguinte, muitas pessoas têm me perguntado aqui, como faz para ser treinado aí pelo comando? Como faz para ir aí? Que material vocês têm e tal? E eu quero resumir isso tudo num áudio, tá bem, queridos? Todas as segundas-feiras nós temos uma live privada no YouTube, tá? Que se chama Escola de Profetas Ativando Avivalistas. Nessa escola, queridos, é privado porque a gente só vai atender aqueles que realmente querem, tá bem? Que tem fome, que não vamos atender curiosos nesse trabalho, tá bem? Todas as pessoas que fazem têm que colaborar com o Comando Águia financeiramente, porque o Comando Águia tem uma base aberta aqui em Curitiba e gasta aí só de aluguel por mês mais de 5 mil, fora todos os outros gastos, tá bem? Então essa turma pode ajudar, tá? Se perguntar qual o valor que custa, a gente não pode colocar um valor igual para todo mundo. A gente sugeriu R$100, tá? Para ser treinado por mês, para poder ajudar o comando. Tem pessoas que não têm, vão pagar um pouco menos, vão conversar, mas tudo isso mediante o espírito, tá bem, queridos? A gente precisa. Amém. Shalom, shalom, queridos. Código dos Profetas, número 15, para a glória de Deus. Amém. Queridos, aí atrás tem os generais de Deus, uns que eu escolhi, né? E montei aí uma galeria. Tem outra lá dentro, né? Com os que eu mais estudei. Tá vendo lá no escritório? Né? Mas aqui tem vários. Eu estudei, na verdade, mais do que esses. Foram 83. Mas eu quero falar algo para vocês antes de chegar neles, coisa muito importante. Todo atleta de ponta, de alto nível, todo atleta que ganhou medalhas olímpicas, melhores do mundo, atletas de MMA, de judô, de qualquer área, com certeza eles tiveram uma alimentação privilegiada, né? Tudo com os nutrientes corretos, aquilo que faz bem para cada parte do corpo, para poder se destacar, para poder passar por muitos, aí eu estou falando já numa área de competição, né? Mas como é que é em outras áreas? Como é que é na advocacia? Como é que é para um dentista, para um médico, para um juiz? Como é que é para um engenheiro civil, mecânico, para alguém que trabalha na aeronáutica? Aquilo que ela consumir de melhor vai trazer fruto para a vida dela. Ouvi um pastor dizer uma vez que você vai ser a pessoa dos livros que você está lendo 5 anos antes, né, de você se formar essa pessoa. Né? Cada 5 anos você vai ser parecido com aquilo que você tem ingerido. Então são muito transformadores esses nutrientes. Né? E o que essas pessoas, esses generais de Deus, se alimentaram? O que, que eles ingeriram? Eles ficaram só numa igreja local, recebendo que um só professor tinha para lidar, ou foram para uma escola teológica, onde 6, 7, 8 professores ensinaram, ou 4. Hoje, com o advento da internet, querido, tem como você ser ensinado pelos melhores do mundo. E não estou dizendo que não é válido você ser ensinado pelo seu pastor, pelas pessoas que você tem perto de você. Isso é muito importante, mas para você ser um servo de ponta, você precisa absorver o que os melhores do mundo tiveram. Como é que você vai crescer ou ficar no topo, tá? Do mundo espiritual, se você não tiver informação de quem passou e aprendeu a respeito disso? Um pouco diferente de teologia, que homens explicam para homens quem é Deus, né? De você pegar a informação desses homens e depois você descobrir no teu quartinho, na tua cabana, no teu monte, quem é Deus. Então tem como você ser formado um servo de ponta também. Não estou aqui colocando o professor Espírito Santo, que é o maioral de todos. Eu estou falando que você consegue absorver o que esses vários homens e mulheres de Deus receberam, tá bem? E isso seria um trabalho gigantesco, comprar livros de cada um, os seminários que tem, traduzir algumas coisas, mas eu fiz isso.
dentro de 720 livros, que alguns estão ali atrás, do lado do quadro, tá? Durante 12 para 13 anos, olha que é mais de uma década, o Senhor nos pediu para parar de ver televisão e mergulhar nesses livros, tendo em média 2 a 3 livros por semana, e trabalhando, correndo, foi um alto preço, para poder tentar condensar, reunir, trabalho árduo, dificílimo, porém foi inspirado pelo Espírito Santo, não foi uma invenção humana, foi o Senhor que mandou fazer isso. O Senhor uma vez disse para mim, eu chegando de um culto, cheguei de um culto, liguei a televisão para poder comer, né? Peguei um prato de comida domingo à noite, um culto de umas 3 horas cheio do poder de Deus, e eu até escrevi isso no meu livro. Cheguei e sentei para comer, liguei a televisão, por acaso estava passando Pânico na TV, e umas mulheres seminuas, uma programação horrível, quem já viu esse programa alguma vez sabe, mulheres seminuas não tinha nada a ver com aquele impacto do Espírito Santo, de santidade, de poder de Deus, que eu tinha acabado de receber, mas liguei sem saber em que canal que estava, e Deus falou, quero falar contigo. Eu ia dar a primeira garfada no meu prato, com a boca salivando, e o Senhor falou, quero falar contigo. Falei, agora, Senhor? Ele falou, já. Deixei o prato em cima de uma mesinha na sala, fui para o quarto, me ajoelhei, e o Senhor mandou eu ler Salmo 1, onde diz que não era para mim estar na roda dos zombadores, e nem compactuar com eles. Eu podia entrar até para tentar salvar alguém através do Evangelho, mas não daquela maneira. Meus olhos purificados, vida purificada, santificado, e chegava ali o impacto daqueles. O Senhor me fez um pedido naquele dia: pare de ver televisão, mergulhe nos livros, que eu tenho um propósito para você. E eu entendi que o Senhor gostaria que nós gravássemos o treinamento Generais de Deus, tá? Com alguns nomes que eu vou dar para você aqui, ó: T.L. Osborne, Kathleen Kuhlman, Dave Robertson, John G. Lake, Smith Wigglesworth, Charles Spurgeon, Oral Roberts, Bosworth, Jeffries, Hunters, né, casal Hunters, Lester Sumrall, Kenneth Hagin Jr., Mike Murdock, Morris Cerullo, Rebecca Brown, Billy Graham, Benny Hinn, Jonathan Edwards, Oliver Crowell, John Bunyan, John Newton, Charles Finney. Queridos, eu não estou nem na metade, tá? Não vou ler todos para vocês aqui, tem demais, tá vendo? Eu tenho uma lista dos generais de Deus que eu estudei, que eu comprei livros, tá? E quero dizer para você, demorou um bocado para fazer isso, foram quase 12 anos, e hoje eu digo para você, o Senhor pediu primeiro para a gente gravar a Universidade do Espírito Santo, que são 50 aulas falando sobre unção, ministração, dons espirituais, depois entrando em como ouvir a voz de Deus, intimidade, e foi tremendo. Nesse meio tempo, muita batalha espiritual, Deus fez nós morarmos ali em cima, naquele quartinho que você está vendo ali em cima, 9 meses, é uma grande história, 9 meses para poder estar aqui só orando, só clamando e só recebendo revelações de o que pregar, como fazer, como passar para vídeos esse trabalho de 12 anos, tá? Como fazer com que servos de Deus que acabaram de receber Jesus Cristo cresçam rapidamente e comecem a operar nos mais altos níveis de unção vistos no Brasil e no mundo. E eu não estou brincando, quem é só olhar os vídeos, eu não preciso testemunhar daquilo que Deus está fazendo, que é maravilhoso, mas, queridos, muita coisa acontecendo, tá? Muitos sinais, pessoas sendo treinadas e saindo daquela região de conformismo, aquela prisão espiritual de uma cadeira na igreja, para ministrar para as nações, para ministrar muito, para ter muito poder, unção, milagre, prodígio, maravilha, saber como sentir a presença, sugar, livre acesso, liberar,
tá? Dons de maravilhas, caroços sumindo, pessoas sendo curadas. Aqui tem um pedacinho só de algumas muletas aí que entregaram para nós, mas na maioria dos lugares a gente jogava isso fora, dizia que isso era maldição. E com certeza é, para a pessoa que foi curada, isso aí não serve mais para nada. E queridos, Deus realmente colocou a gente aqui na base do Comando Águia, ali atrás, para quem conhece, daquela porta em diante. Ali embaixo tem chuveiros, dormitórios, lá em cima, atrás, tudo também. Para lá, ó, são 120 camas. Já estamos no nosso treinamento de número 70. 70 treinamentos aqui nesse lugar, né? Ali tem uma cozinha industrial, onde a gente faz alimentação para todo mundo. E aqui é palco de muito milagre, de muito servo de Deus levar, através de impartição de dons espirituais para sua casa, igreja, região, estado, né? Unção, poder de Deus. E principalmente o que a gente não vê no Brasil: homens e mulheres de Deus fazendo discípulos, discipulando, treinando pessoas e mostrando, ó, é assim que faz. Você vê pessoas fazendo. Eu nem posso falar aqui alguns nomes de homens e mulheres de Deus que eu conheço, que operam milagres, maravilhas, mas eles não contam nem para a esposa, nem para o esposo, nem para o pastor auxiliar. Ninguém ministra perto, ó. Segredo de sete estados, aqui a gente tem contado. Fora esses 70 treinamentos aqui, nós viajamos para mais de 325 lugares fazendo treinamentos. 325 mais 70, nós estamos beirando 400 treinamentos. 400 treinamentos. Tá? É uma vida que teve que ser renunciada, entregue para Deus mesmo, tudo que o Senhor queria para poder gerar isso. E hoje tem os generais de Deus. Os generais de Deus, eles envolvem cura física, cura emocional, libertação de cativeiro, batalha espiritual avançada, que é essa guerra espiritual terrível, envolvendo bruxos, envolvendo magos, envolvendo principados e potestades. Como trabalhar contra isso? Quem tem contado? Você coloca um vídeo desse na internet, eu só achei o meu na internet, mesmo em inglês e espanhol, só achei um. E quando eu fui colocar, bateram no meu carro por querer, no mesmo dia. Satanás fica furioso quando a gente entrega esses mistérios. Também, prosperidade bíblica. O que a Bíblia fala de prosperidade e dinheiro? A maioria dos pastores chega aqui, sabe qual é o maior problema deles? Finanças. Não sabe gerar finanças. Não sabe. E não é um treinamento de finanças, não. O que a Bíblia diz para você enriquecer. Quando eu fiz esse treinamento, quando eu mergulhei, eu li lá 16 livros de prosperidade dos generais que Deus me pediu. Pronto, minha vida financeira, acabei com aqueles problemas de corriqueiros cotidianos que eu tinha. Então tem treinamento de finança, tem treinamento de unção, tem treinamento de batalha espiritual. O profético dentro dos generais de Deus. O que é o profético? Talvez você é profeta na sua igreja, né? Ou talvez você é o pastor da tua igreja, que sufoca o profeta. E Jesus deu 5 ministérios para a igreja andar afinada e afiada, né? Talvez você é um profeta dentro da casa do Senhor, que ninguém quer te ouvir, ninguém te compreende. Por quê? O profeta, ele capta, entende, ouve, ele vê o que ninguém vê, ouve o que ninguém ouve, entende o que ninguém entende, porque ele tem dons espirituais concernentes a profeta, que são os dons proféticos mais usados, é a palavra de conhecimento, palavra de sabedoria, discernimento de espíritos, tá? E talvez ainda tradução de línguas estranhas, né? Sonhos proféticos, visões, tá? Mas como é que você usa isso? Ou você está numa igreja que ninguém fala muito de dons, está todo mundo com os dons adormecidos, você vai continuar? Não, você consegue bradar em todas as áreas se você quiser. Bradar, não tem outro nome. Quer romper, acontecer, fluir, sabe? Deus me tirou do ministério pastoral para o ministério apostólico. Eu vejo tantos apóstolos que não são apóstolos, sabe? Não estão cumprindo com o chamado apostólico. Eles ficam nas igrejas, ficam lá dentro, são pastores com o nome de apóstolos. E não é bem assim. Se você for estudar, que faz o apóstolo como ele é, ele anda, ele vai, ele treina, ele bate estacas, ele unge pessoas e ele treina, discipula. O apóstolo tem que ser mestre.
Ele vai ter que explicar para as pessoas como faz. E como é que você vai aprender o chamado apostólico ou profético com pastores? Tem que aprender com profetas, com apóstolos, tá? Então nós reunimos o que nós achamos de melhor nesses homens de Deus em muitos anos e colocamos dentro do treinamento Generais de Deus. Onde é que está esse treinamento, apóstolo? No www.comandoaguia.com.br. Lá dentro você vê os Generais de Deus, dá para você fazer em 12 vezes, só que não é para meros curiosos, né? Curiosos não vão conseguir fazer, não dá conta, é pesado, amém? Tem pessoas de 34 países fazendo, pessoas que já me disseram lá no Afeganistão, apóstolo, eu nunca vou poder estar aí, mas eu estou em comunhão com vocês, eu opero tudo que eu vi nos Generais de Deus, e meu ministério avançou, rompeu, fluiu, e nós temos dezenas e dezenas de testemunhos de pessoas assim, amém? Esse treinamento ele foi desenvolvido para aquela pessoa que quer crescer e procura às vezes em livros errados, gasta 20, 30 anos para operar alguma coisa. Aqui nos Generais de Deus nós já fizemos esse trabalho, fora os seminários, viagens e viagens para poder descobrir onde é que esses homens e mulheres chegaram e por que chegaram e qual foram os seus códigos. Qual foram os seus segredos? Inclusive, agora que você está assistindo o Código dos Profetas, é para ir passando para a galera, tá bem? Duas, três vezes por semana, gravando vídeos, passando os segredos deles, porque é possível operar, mas você tem que ter fome. Se você quiser, perdão, aquela unção fast food, ah, eu só quero uma mãozada e vou sair operando, você não vai sair operando. Você precisa saber como operar. Você precisa de da unção, você precisa dos dons, você precisa de conhecimento e ousadia para poder operar. Então a gente pega passo a passo, ensina o servo de Deus sair dessa condição de state status, sabe? De ficar ali uma estátua dentro da igreja, aí vai o nome de vaso, né? Vaso que fica parado, em vez de ser um vaso cheio de unção, é um vaso de estacionado que está, né? Igual aquele ali, ó. Então, queridos, isso foi desenvolvido, pedido por Deus, desenvolvido pelo Espírito, junto com muito conhecimento, com a revelação de cada palavra, para poder lançar esse treinamento. Tem pessoas aqui do Brasil que estão procurando, procuram tudo quanto é ministro fora do país, e não sabe que esse trabalho já foi feito, está resumido, está bem explicado, está de fácil entendimento, e o melhor... Ninguém que fez não conseguiu operar. Nós até desafiamos as pessoas, falou: você que faz, se você for lá e investir esse valor e não conseguir operar, nós garantimos a devolução do seu dinheiro. Não sou homem de mentira, ninguém nunca pediu a devolução do dinheiro. Ninguém, nunca. Nenhuma reclamação tivemos, mas elogios. E as pessoas que fizeram, conseguiram, estão conseguindo operar. Nós também temos um treinamento que acontece aqui na base, que eu disse para vocês, que é o presencial. Se você quiser vir aqui receber impartição através da imposição de mãos, uma vez por mês, aqui nós estamos. Aqui não funciona a igreja, nós tínhamos 33 igrejas abertas, o Senhor pediu para entregar as igrejas para os pastores, para que a gente pudesse focar, amém, em treinar esses discípulos. Ah, você precisa ser pastor, pastora, para vir aqui na base receber? Não, você precisa ter fome. Aqui as pessoas com dois dias inteiros, dormem aqui, ficam conosco aqui, trocam ideia profunda, porém, são dois dias. Nos Generais de Deus, são 210 horas. Seriam muitos e muitos dias de ministração. Mas por que tantas horas, apóstolo? São sete cursos em um, intercessão avançada, você vai aprender a fazer mapeamento espiritual, destronar principados, como descobrir seu chamado, intimidade com Deus, são listas e listas e listas de aulas, amém? 210 aulas, se você fizer uma por mês, você já viu quantos meses você vai demorar, uma por dia, perdão, se você fizer uma aula por dia, você vai demorar 7 vezes 3, 21, 7 meses para fazer. Amém? Agora tem pessoas que fazem 3 meses, elas se dedicam, pegam o final de semana, vem várias aulas, mas você
vai reduzir 30 anos em 3 meses, 6 meses. Aquilo que demoraria muito para você descobrir em livros, ou que se você encontrasse um pastor abençoado para passar todo esse conteúdo, que não é o que nós vemos nas igrejas, não é teologia, tá? É misteriologia. Como é que você faz para você operar o que Jesus falou? Libertação, curas, milagres, prodígios. Jesus falou, vocês vão fazer o que eu fiz e coisas ainda maiores. Eu nunca vi um teólogo sair da teologia e operar uma cura. Nunca vi. Nunca vi. Tá bem? Então eu digo para vocês, tá pronto. É só você vir, absorver, amém? É dividido ainda para você poder fazer tranquilamente qualquer curso, qualquer treinamento de qualquer área. Seria muito mais caro que isso, né? E nós dedicamos a nossa vida para isso aqui. Nós vivemos essa missão de Deus. Amém? Olha lá, o responsável por isso é Yeshua HaMashiach, o leão da tribo de Judá. Amém? E quando você termina o General de Deus, você recebe uma carteirinha para você entrar em hospitais e presídios. Tá joia? Quer fazer? www.comandoaguia.com.br. Ah, apóstolo, eu queria ir assim de maneira natural, recebendo apenas algumas informações, de vez em quando eu busco alguma coisa, mas daí você não almeja ser um avivalista, mudar a geografia, mudar a atmosfera. Você vai ser mais um sentado ali na igreja. E Jesus, onde ele chegava, ele impactava tudo e todos. E você recebeu o nome de cristão, que quer dizer pequeno Cristo. E Jesus falou, vocês que creem em mim vão fazer as obras que eu fiz e coisas ainda maiores. Então há tempo, há jeito, a gente te ajuda, a gente coopera. Tem pessoas que vieram aqui 11 vezes. 11 vezes. Quando chegava aqui, eu falava, o que você veio fazer aqui? Eu falava, eu quero mais, aqui é a extensão da minha casa. Que Deus te abençoe. Entra lá, em nome de Jesus, compartilha. Tchau, tchau.